Aí o Elano. Ouvidos quentes do Elano. Cruzamento, bola pelo alto, Rafael Caldeira! Gol! É de Rafael Caldeira! É do Santos! 4 minutos do segundo tempo, o Elano cruzou. Na medida para o zagueiro, camisa 5, olha lá. Olha onde se meteu Rafael Caldeira. Léo Silva e Ricardo Jesus pararam na marcação. A batida do Elano é sempre venenosa. E o Rafael Caldeira de cabeça botou no fundo das redes do Rodrigo Calaça. Rafael Caldeira, camisa 5. Ameaçou tirar a camisa. Acho que lembrou-se que não é bom negócio porque rola um amarelinho. Santos 1-0, gol do garoto, camisa 5. Time da Vila na frente aqui no Canindé, Renato Leal. É, a resposta do Elano foi com bola na rede. Cabeça na bola do Vinícius Simão, fez um passe para o Felipe Anderson, invadiu na velocidade para trás para o Dimba! É de Dimba, é do Santos! 13 do segundo tempo, jogadaça do Felipe Anderson. Partiu para cima do Gustavo e aí na saída do Calaça, cabeça erguida, rolou para trás e falou pro Dimba: o gol é teu! E o Dimba escorou de pé esquerdo pro fundo das redes. Dimba, camisa 7, amplia pro Alvinegro da Vila aqui no Canindé. Santos 2, Portuguesa 0.